Salve, salve, rapaziada! Começamos hoje de uma forma diferente, hein? Mostrando esse belo gol desse egípcio que tá jogando demais. E que golaço de Mohamed Salah, hein? E o Liverpool assume a ponta do inglês, hein? Liverpool aí jogando fino do futebol ontem. E com esse golaço de Mohamed Salah, a gente começa nosso vídeo, hein, galera? Vamos que vamos então para o mercado da bola aqui no Brasil, hein? Lembrando que hoje nós temos um lance aí no final do vídeo também bem bacana, hein? Tamo junto, vamos lá. Então, vamos começar falando do Palmeiras, atual campeão brasileiro aí. O time tá lotado de grana, não poderia ser diferente. Vai começar investindo pesado. E a bola da vez é a volta aí do nosso amigo Keno. Sabe de Keno? É. O empresário aí de Keno negou que o jogador tenha recebido proposta, mas de cara já falou que ele já quer no final do ano deixar o Pirâmides lá no time lá do Egito, né? E segundo informações, a preferência é do Palmeiras. O Palmeiras tem bala na agulha e algumas especulações sobre possível saída de Dudu também pode pesar na volta de Keno para o Palmeiras, hein? Vamos ficar de olho. Agora vamos falar aí do Internacional. O Internacional aí de olho num centroavante criado no Inter. É ele, Luiz Adriano, sim, tá? Luiz Adriano se manifestou na última sexta-feira aí o interesse de voltar ao clube que o revelou e o qual ajudou a ser campeão em 2006. Sim, o contrato dele até 2020, mas o Inter aí, através do seu presidente, diz que quer através de um empréstimo, né? Um empréstimo aí de Luiz Adriano para o Inter, pode estar sendo feito e voltando aí para o Internacional Luiz Adriano, hein, galera? Sim, galera. E agora, galera, tem lance bonito? Tem gol bonito? Mande para nós, mande para a bancada do líder, mande para o Alex aqui, que nós estaremos passando para vocês aqui, mostrando para vocês os melhores lances que acontecem no mundo e quem sabe no bairro aonde você mora. Mas esse aí, eu recebi esse vídeo alguns dias atrás e é a famosa frase do nosso narrador Milton Leite, que ele fala: agora eu se consagro. Vamos ver então? Roda aí. Vem gravando, ó. Quero ver, Taliba. No gol, Taliba, no gol. Tá muito goleiro, hein, Taliba? Você é doido. Quero ver, Taliba. Pula! E aí, que isso, garoto? Achou que ia imitar, mas não deu certo. Mas valeu a tentativa. Tamo junto, galera. Você que não é inscrito no canal, se inscreva no Bancada do Líder. Tamo junto. Vídeos curtos. Até a próxima. Valeu!